Oh, Rais Nadjumi, que é uma barulho de zavo. Você sabe fazer uma. Mas eu não sei se eu vou fazer uma coisa. Eu não sei se eu vou fazer uma coisa. Eu não sei se eu vou fazer uma coisa. Eu não sei se eu vou fazer uma coisa. Zavira Harumero participa de bursa. Joni Zoni Mbrasire Woni. Zabili. Que na tua bidiru sabaze nungo pia Haruma Facebook. Namkerati. Assalamu alaikum. Doku abo izorazi kia nziani. Aba haru johobanu. Aminoka nga rizidi hao. Ili zene gotike za zitiendoa. Shatike za babu. Wala. Nihelo asaba iyo. Ok. Jere Jeff Bumak. Ok. Awamuka uduga. Ah, wii. Kibuwa kuni hebami. Mide kameramani ulovanu. Sema watu wa hinko mba inu. Nasir Rangu, Shengasibadima, Nasir Kapjenda, jusqu'au bout, il y a eu des décisions, on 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 a eu